Olá, o Estação Cultura está no ar hoje ao vivo, direto de Pelotas, onde ocorre a terceira edição do Pelotas Jazz Festival. Nós estamos aqui no saguão do Teatro Guarani, onde ocorrem os shows da noite e que estão sendo transmitidos ao vivo pela TV, sempre a partir das 10 horas da noite. E daqui a pouco eu converso com o percussionista Naná Vasconcelos e também com o jornalista Paulo Moreira, da Rádio FM Cultura. Tudo bem, Naná? Tudo bem, tudo ótimo. Feliz de estar aqui. A cidade transpira música. Tudo bem, Paulo? Ótimo, tudo ótimo. Muita música no ar aqui, conversando com essas figuras maravilhosas aqui e respirando esse astral todo de música aqui da cidade. Está muito bom. Paulo, Naná, e quem está lá na Rua do Jazz, também com outras atrações, é a nossa colega Fernanda Fel. Fala aí, Fernanda. Oi, Newton, tudo bem? Eu tô aqui na Rua do Jazz, em frente ao Teatro Guarani. Vocês podem talvez estar escutando aí, o pessoal tá passando som, o Tricorrente tá aqui se preparando. Eu tô aqui com o Duda e com a Lê, que fazem parte da organização desse grande festival, que começou ontem com grandes shows, como Richard Galliano, e encerrou a noite com João Bosco. Daqui a pouquinho eu volto aqui da Rua do Jazz. É contigo, Newton. Obrigado, Fernanda. E a gente continua aqui nesse bate-papo com o Naná Vasconcelos e também com o Paulo Moreira. Naná, ontem o Paulo Moreira acompanhou toda a programação aqui do festival e vai nos contar como é que ele viu esse primeiro dia, né, do festival. Paulo, como é que foi? Olha, a gente estava conversando aqui com o Naná. Naná também ficou muito impressionado com o show de o Richard Galliano, grande acordeonista francês, que conseguiu fazer uma ponte entre as canções francesas, o jazz e as vaneiras, os chamamés aqui do Rio Grande do Sul, em especial ao lado do Luiz Carlos Borges. E foi um show muito bonito, né, Naná? Essa mistura do acordeon de fora com o daqui, e a coisa casou muito bem, né? Foi maravilhoso, né? Muito inspirador, né? Inspiração é um algo necessário, como respiração também é algo necessário. E como transpiração, também é algo necessário. E tinha tudo isso aqui ao vivo. Falando em transpiração, Paulo, ontem o show do João Bosco transpirou inspiração no palco. O João Bosco ontem mostrou que música brasileira é jazz, é baião, é samba, é bolero, funk, inclusive. João Bosco fez um funk delicioso aqui no palco do Teatro Guarani, fez jazz, né? Jazz com solo de guitarra, com condução no prato, e exatamente isso. A Fernanda tinha me perguntado ontem na transmissão como é que eu definiria a música do João Bosco. Eu disse que definiria como a brasilidade. O João Bosco pesca tudo que está no ar de Brasil ou de coisas que a gente ouve no Brasil, bota dentro do liquidificador, mexe e faz um suco delicioso dessa música. E muitíssimo bem acompanhado, né, pelo João Batista no baixo e pelo Kiko Freitas, os gaúchos da banda dele, o Kiko Freitas na bateria. O Marçalzinho Naná, que fez um show de percussão espetacular, e o Ricardo Silveira na guitarra. O João tocando aquele violão maravilhoso dele, e o repertório, né? Só sucesso. Sem sombra de dúvida, sim. Grandes clássicos da música brasileira. Inclusive, Tom Jobim, o João cantou. Paulo, muito legal. Ontem o João Bosco fez uma homenagem muito bacana aos gaúchos, falou da sua amizade com Elis Regina, com o pintor Carlos Sclier, com outro pintor, também Glauco Rodrigues. Ele foi um show muito bacana aqui no Teatro Guarani. Bem, agora a gente vai ali para a Rua do Jazz com a Fernanda Fel. Fernanda. Oi, Newton. Eu estou aqui com o Duda, que faz parte da organização do evento. Duda, começamos ontem com o pé direito, baita show, não, grandes shows, né?
Grandes shows, grande dia, né? O festival abriu com a oficina do Naná Vasconcelos e só confirmou o que a gente já esperava do festival. Pelotas está vivendo dentro do sonho, né? Essa rua do jazz, ressignificando o centro histórico, grandes nomes da música internacional, né? Em dois palcos, aceitação da comunidade, a rua lotada. Então, o Pelotas já cumpriu com seu objetivo de colocar Pelotas na rota dos festivais de música do Brasil. E, enfim, a população adorou a ideia, abraçou os apoiadores todos, a Secretaria de Cultura do Estado, a TIM, a Prefeitura Municipal e a Universidade Federal compraram a ideia junto com a gente. Somos um exército de formigas pretas aí trabalhando, colocando tudo para cima. Está tudo muito lindo, né? A gente pode ter uma ideia do sucesso do festival quando ocorreram as distribuições de senhas, né? Que foram, em poucas horas, muita gente esperando para poder assistir os shows dentro do Teatro Guarani. É, exatamente. Foi um frenesi impressionante. Ontem o teatro lotou e ficou gente de fora. Hoje a gente acredita que vai acontecer a mesma coisa, né? E amanhã, com certeza, essa rua vai estar tomada para o encerramento com o Hermeto Pascoal, direto do palco Team Music. Estamos vivendo o terceiro festival, né? Mas já com um pensamento no quarto. É, com um pensamento no quarto festival, agora vai ser impossível a gente parar, né? Agora o trem andou dessa maneira. A gente, claro, vai ter que fazer um feedback sobre o crescimento do festival, o que está acontecendo com esse evento, né? E ver quais rumos o Pelotas Jazz Festival vai tomar, mas a cidade não pode ficar sem a música, né? Temos essa identidade de ser agora Pelotas com o Festival do Sesc e o Pelotas Jazz Festival, uma das cidades da música no Brasil, e a gente quer seguir com esse trabalho. Tá certo. Obrigada, Dudu. Um dos diferenciais aqui do festival são os workshops, todos gratuitos, assim como os shows. O Alê faz parte aí da organização de todo o evento. Alê, a gente pôde ontem presenciar uma grande oficina, um grande workshop com o Naná, e hoje à tarde tem mais. É. Boa tarde, Fernando. Boa tarde, amigos da TVE. Desde 2010 a gente vem tendo essa preocupação com os workshops, né? E a questão da música se espraiar pela cidade. A gente esse ano está trabalhando um diferencial, que é um projeto piloto, que é levar a música para as escolas e para a criançada. A gente tem esse objetivo. Hoje às 15 horas, então, a gente tem uma segunda oficina para Naná Vasconcelos, lá no Quadrado, no Catangas Bar, que é nas margens do Arroio Pelotas. E vai ser com a ONG Anjos e Querubins, que é uma meninada que faz um trabalho muito bacana, com batuque em latas e baldes. E é aberto à comunidade também. Então, às 15 horas hoje, no Quadrado, na Naná Vasconcelos, com a sua segunda oficina. Lá que foi um sucesso ontem, né? O cortejo, a oficina, e hoje não vai ser diferente, né? Vai ser muito bacana, a gente convida todo mundo para aparecer também lá no Quadrado. É difícil a gente explicar, né, a energia ontem daquele workshop. Era 20 de novembro, Dia da Consciência Negra. A gente celebra, na verdade, a Semana da Consciência Negra, né, que é um momento de grande reflexão. Foi um momento difícil de explicar, né? Tem uma manchete hoje do jornal que diz Naná exorciza, né? E naquele, o Dura falou muito bem, que aquele era um pelourinho aqui em Pelotas, um lugar de açoite, enfim. E o Naná, com a sua energia e toda a população, conseguindo mesmo que dar uma descarregada naquilo. A gente tem muito trabalho para fazer aqui em Pelotas, né? Porque a energia é grande. Mas a gente vem trabalhando nisso e acho que a gente tá dando um resultado legal, assim. Tá certo. Brigadão, Alê. Meninos, muito obrigada, parabéns pelo grande trabalho que vocês estão realizando aí na terceira edição do Pelotas Jazz Festival. Niltinho, contigo. Pois é, eles estavam falando há pouco sobre a oficina que você deu ontem aqui em Pelotas. O Leandro Maia, que é a nossa atração daqui a pouco, no segundo bloco, disse que tremeu o centro de Pelotas ontem. Que buscar. Não, tem uma energia muito grande, porque nós somos um país tão rico assim nessa miscigenação. Tem um elemento que eu sempre falo, como eu falei lá no workshop também. O workshop é o entendimento dos ritmos através do corpo, que eu acredito que todos os ritmos estão entre um passo e outro. Isso é um ponto, mas eu falei também dessa coisa assim, nós tivemos Vila Lobos, e por isso nós tivemos Bossa Nova. E por isso nós temos música popular, música para pular, todas com qualidade, porque mesmo a música para pular, a riqueza harmônica é enorme, sabe? As letras podem não ser de Chico ou do Caetano, coisa desse tipo, mas o cuidado harmônico, né, mesmo na música para pular, é como se fosse uma bossa nova, é rico harmonicamente, porque nós tivemos Vila Lobos. Naná, quais são os teus planos agora, depois dessa
passada aqui por Pelotas. Tu voltas para Recife, tem uma trilha sonora que está fazendo, né? É, estou fazendo uma trilha sonora. Acabei de fazer uma aqui, o filme ainda não saiu. E estou terminando uma outra. É assim, eu não paro. Eu acabo de vir de Roraima, de Alagoas, do Zumbi. Eu continuo porque eu, de uma certa forma, sou um Brasil que o Brasil não conhece, porque eu não faço parte do que tocam aí, né? Eu tenho uma coisa muito pessoal minha. Então, tem eu solo, tem eu com crianças, tem eu com orquestra. Eu trabalho com crianças, por exemplo, fui na África, peguei 30 crianças, fui em Portugal, peguei 30 crianças, trouxe para o Brasil. Juntei com 60 crianças de Brasília, de Ceilândia, mais a Orquestra Sinfônica de Brasília, e fiz esse concerto que virou um DVD chamado Língua Mãe. Três continentes que falam a mesma língua, o repertório é música folclórica brasileira. É uma maneira de dar de volta para os africanos e para os portugueses o que eles nos deram. Porque na África, lá em Angola e Moçambique, a música estava só canções de guerrilha, que eles passaram 40 anos de guerrilha. Então, esse tipo de coisa é muito importante para mim, trabalhar com crianças, passar essa informação e continuar, né? Agora estou trabalhando para o próximo disco fazer com a Orquestra Sinfônica, que é um trabalho que eu chamo assim de o extremo som, não o extremo unção, mas o extremo som. Som dos extremos, o erudito e o popular, coisas desse tipo, que eu já comecei há anos, quando eu fiz com o Egberto, me ajudou a fazer o Saudades. Saudades, né? O meu concerto de birimbau e orquestra, eu agradeço muito ao Egberto Gismonti, né, que ele que é o maestro nessa área de escrever para a orquestra. E ele escreveu toda a parte de orquestra para o de Saudades, né, com o concerto de birimbau, depois Vozes. Então é maravilhoso isso. E eu estou nessa. Cada vez mais a gente sabe menos. Eu estou sempre querendo mais, eu estou sempre, né, saindo das coisas normais, trabalhar com balés, trabalhar com teatro, trabalhar com coreógrafos, trabalhar com crianças, é muito assim, meu. E esse DVD já está à venda? Esse do tá, dos tá três aí, continentes? Chama-se Língua Mãe. Você vai no meu site que você encontra, Língua Mãe. Tem um DVD e tem um documentário feito também, eu lá, encontrando as crianças pela primeira vez e tal, tal, tal. Em Angola, depois lá em Portugal. E depois o encontro delas aqui no Brasil, juntando com 60 crianças de Brasília, de Ceilândia. É uma coisa muito forte, muito emocionante. E eu comecei a fazer isso para ver se voltava a ter música nas escolas. Ana, vamos aproveitar a tua presença aqui. Por favor, você prometeu para a gente uma canjinha, pode ser? Pode, peraí. Vamos lá. Lembrando que hoje à noite tem show do Egberto Gismonti e amanhã na Nana Vasconcelos, né, Paulo? Exatamente. Que bacana. A gente vai agora ouvir o Naná. E a TVA está transmitindo ao vivo todos os shows aqui do Pelotas Jazz Festival, sempre a partir das 10 da noite. Por favor.
Mas antes, vamos conferir uma peça que faz uma biografia de Fassbinder e que está em cartaz em Porto Alegre, com direção de Clóvis Massa. Roda, VT. A montagem é inspirada na breve, mas intensa vida do diretor de cinema alemão, que morreu aos 37 anos e deixou um legado de 43 filmes. A peça se desenrola desde a adolescência de Rainer Werner Fassbinder, passando pela juventude e chegando à vida adulta, e mostra diversas facetas de sua personalidade. O Fassbinder, como cineasta e dramaturgo, ele teve uma carreira muito, digamos assim, prolífica, né? Ele produziu muitos filmes, né, ao longo da sua carreira. E a ideia, então, do espetáculo é, de certa forma, sucessiva, mas também simultaneamente mostrar três momentos que são bem específicos da carreira dele, que é quando ele começa a fazer teatro, quando ele se torna conhecido, digamos assim, na Alemanha, né, como cineasta, e depois a repercussão internacional. Então, são três momentos distintos, mas não exatamente cronologicamente, né? Quer dizer, as situações, elas são mostradas também com narrativas que mostram também as obras dele, né? Ou seja, de que forma a biografia é aproveitada, né, nessa história, mas também as produções, nesse sentido das filmagens, né, enfim, e das próprias peças. Que é, para mim, um dos personagens mais interessantes que eu já fiz, e até pela primeira vez eu estou fazendo um personagem que a gente tem registros dele vivo. Então, de certa forma, a gente lida com essa mímese de tentar retirar pequenas características físicas e dele mesmo. Mas eu acho que o que é mais interessante para nós é realmente essa postura de artista, assim, diante do universo do cinema e do universo do teatro, da ficcionalização da vida mesmo, e de como ele lidava com isso. Ainda que esteja trabalhando toda uma relação que é teatro, que é ficção, que está inserido de uma ficção dentro de uma ficção, há uma metalinguagem nesse quesito, né? Mas, ao mesmo tempo, tem que ser verdadeiro, tem que sentir mesmo. Então, e essa preparação, essa foi o mais difícil para ele. Este fascínio pelo Fassbinder aconteceu pelos filmes dele, naturalmente, mas também pelo teatro que ele escreveu, as coisas que a gente tem acesso aqui no Brasil traduzidas. E quando eu fui fazer a pesquisa aprofundada nas biografias, eu fiquei mais encantado ainda, porque ele realmente era não apenas um diretor genial, mas também uma pessoa com todas as complexidades boas para um personagem no teatro. Então, isso funcionou perfeitamente. E quem está conosco agora é o músico e compositor Leandro Maia, ele que é professor de música aqui na Universidade Federal de Pelotas. Isso mesmo, aqui feliz da vida no Festival de Jazz e sem jeito de sentar nessa poltrona aqui depois de passar o Naná maravilhoso, né? Que legal, muito legal. Leandro, para um músico de Pelotas, que já tem uma carreira nacional, gravou em Portugal, mas para um músico de Pelotas, o que significa a realização de um festival desse porte aqui? Nossa, isso é um... É algo fundamental, assim, para todo mundo, né? Não só por ser músico, por ser professor da universidade, por estar feliz de ver os alunos. Ontem eu estava com os alunos na oficina do Naná, hoje de manhã oficina com Egberto Gismonti, imagina. Então, é um patrimônio da cidade já esse festival. É fundamental para dar referência estética às pessoas, né? E o fato de ser um festival e não ser somente um show é fundamental, porque vira uma espécie de imersão, né? E, nossa, eu estou tão feliz, assim, como anfitrião, de certa forma, né? A cidade se sente toda anfitriã, e não só de receber os artistas, que são maravilhosos, de mostrar excelência em termos de produção, e de receber vocês aqui, né? Esse fato de estar aqui, pô, no Teatro Guarani, gravando uma Estação Cultura, fazendo o Cultura Jazz e tal. Nossa, é fundamental. Mostra a beleza que essa cidade tem em termos de turismo, em termos de cultura, de patrimônio. Nossa, então, Leandro, quem está ali na Rua do Jazz com outro grande convidado do festival é a Fernanda Fell. Fernanda.
Oi, Newton. Olha só, quem está aqui comigo agora são os meninos do Trio Corrente, que tem show hoje às 20 horas. E a gente recebeu uma grande notícia. Os meninos ganharam o Prêmio Grammy 2014 com o melhor álbum de música latina. Tudo bom, Fábio? Que alegria receber essa notícia. Pois é, a gente estava na van ontem vindo para cá, de Porto Alegre para cá, quando chegou aquela mensaginha dizendo que a gente tinha ganhado na categoria melhor do CD de jazz latino. E empatado com o Ticoria, né? Que é o disco Som que forma a hora que nós gravamos com o Paquito de Rivera. Ele empatou com o Ticoria no primeiro lugar nessa categoria. Sendo que esse disco nosso já tinha sido premiado no Grammy americano no começo do ano. Então hoje nós estamos muito embalados para tocar. Felizes também de estar aqui participando do Pelotas Jazz Festival, que é um grande festival que está reunindo grandes nomes. Esse é um festival que está alcançando a sua posição no cenário nacional do jazz, da música. E a programação está linda. Eu vim o ano passado aqui também e a cidade é linda, o povo é caloroso. Então nós estamos bem felizes de estar aqui. Tá certo. Muito obrigada, Fábio. Parabéns, né, por esse prêmio, esse grande prêmio, esse reconhecimento da música que estão fazendo de grande qualidade. Olha, a gente segue, a TVE segue com uma programação super especial, direto aqui de Pelotas, da Rua do Jazz, o Teatro Guarani. Então, confere, tem matéria hoje no Radar também, às 18h30. Newton, volta aí contigo. Pois é, e tem shows ao vivo sendo transmitidos pela TVE, a partir das 10 horas da noite. Hoje, Egmer Xismonte e amanhã vamos ter Hermeto Pascoal. Paulinho, sessão jazz também, né? Sessão jazz, 8 da noite, ao vivo, aqui de cima, aqui do andar superior aqui do Teatro Guarani. A gente vai estar recebendo convidados, vai estar aqui no saguão falando com o pessoal que estiver chegando pro show do Egmer Xismonte. Sempre ao vivo, né? Já fizemos ontem, vamos fazer hoje aqui novamente o Sessão Jazz. E amanhã, 18h, a minha colega, nossa colega Marta Schmidt, vai estar apresentando contemporânea dela, também ao vivo aqui de Pelotas. Rádio FM Cultura 107,7. Leandro, para encerrar, Suíte Maria Bonita. É, legal, vou fazer um tema chamado Caminho da Roça, que é uma parceria com Fábio Mendes. Um tema num compasso esquisito de 13 tempos. Em homenagem ao Naná. A quermesse não é de graça, a paróquia não vai querer facilitar, o prefeito fechou a praça, nada a fazer, nem onde ir, como vai namorar, quem sabe ali num milharal. Na roça plantei um pé de sapoti pra mod ali nós se encontrar. Mandei fazer um paletó, uma fatiota pra casar. Casamento não é de graça, a igreja não vai querer facilitar, o cartório cobrou a taxa, nada a fazer, nem onde ir, como vai namorar, quem sabe ali num milharal, na roça. Aqui, dois, três ali, três, quatro filhos no quintal. Você, mulher, me vem aqui pra mod a gente se roçar.